queda, beleza? Finalmente, mano, saiu o sol, rapaziada. Finalmente saiu o sol, hein? Todo aquele rolezinho que já vocês tava com saudade, hein? É, cidadão, hein? Tem rapaz que minha frente. É, tá doido, hein? Ó. Tá berrando, hein, cidadão? Tá berrando, hein? Ó. Rapaziada, vamos ver se a minha bateria vai dar no final da praia ali, mano. Tá acabando a minha bateria, mano. Olha lá, o marzão. É, água salgada, hein? Tá lotada a praia, meu amigo. Tá lotada. Se der tempo, mano, eu vou filmar a praia. Tá acabando a minha bateria. E se não der, nós estamos aqui com mais um motovlog raiz pra vocês. E desculpa aí, a minha câmera tá com o microfone estourado. Não saiu áudio bom, mas o importante é manter o motovlog pra vocês. Tá de noção? Tá berrando, hein, mano? Ó. Tá porra. Finalmente saiu o sol, rapaziada. Finalmente saiu o sol, hein? Mas hoje nós estamos aqui com mais aquele motovlog raiz. Eu sei se vocês gostam. Desculpa aí se o nosso falante não tá bom. Eu acho que vai dar tempo de filmar a praia, mano. Eu vou virar aqui. Deve estar lotadíssimo. Pelo jeito, se hoje deu um clima bom, tá lotado, meu amigo. Tá lotado, olha isso. Lotadinho tá a praia, mano. Olha, eu vim cortar giro, hein, mano. Você tá doido, hein? Cortar giro aqui, mano. Por isso você pega nós, mano. Olha o monstro ali na frente. L Camaro. Olha, topezveira, né? Sobe o carro, meu amigo. Tá gravando aí, ó. Tá gravando. Valeu. Filé, né, mano? Filé. Filé. Camaro. Meu amigo, tá lotado, mano. Lotadinho da praia. Você tá doido? Vou passar aqui, mano. E se nós for parar, vai esquentar demais, mano. Já tá no... Mano, já tá 96%. Então se nós for parar, vai esquentar muito, mano. Vai esquentar muito. Você tá doido? Hoje tá um ventinho, abriu o sol, o rapaziada correu pra praia. Foi abrir o sol, todo mundo veio pra praia. Meu amigo, ficar olhando pra nós, hein? Valeu, meu parceiro. Nós tamo junto. Já tão berra, mano. Berra e chama atenção, rapaziada. Olha aí, ó. Todo mundo olhando. Você tá doido? Pera aí. Pensa no microfone não tá bom, rapaziada. Se tivesse bom, seria feio ótimo, ó. Aqui não dá espaço pra nós, obrigado, tia. Valeu, meu amigo. Valeu por dar espaço. Valeu, nosso amigo Bilto. Sabe sim, estamos passando. Valeu, valeu, valeu. Vamos chegar da farra, tá amarrado, né? É louco, hein? Olha, saiu o carro da frente. Ai, ai, ai. Não viu o buraco? Me perdoa, Jota. Me perdoa, velho. Olha, mano, o vento que tá, rapaziada. O vento que tá. A água chega lá pra cima. Você tá doido, Xijota, ó. Tá berrando, hein? Pega essa moral, rapaziada. Pega essa moral. Ó, ó.